waren alleine an Fischen gewesen. Feliz Dia das Crianças, Gwen e Laura! Ei! The first, so big. Viu? Agora deu. Foi. Agora deu. Agora deu. Agora deu. Uhum. Agora deu. Agora deu. Agora fire. Fire. Has got fire. Has got fire. Uhum. I cannot wait now. Espera um pouco, tá bom? Cuida para não se queimar. Wow. Marshmallow. Marshmallow. Yeah. Colocar? Sopa. Conseguiu? Vamos arrumar isso aqui. Yum. Aí. Yummy. Tem mais perto. Eu não gosto quente. Você não gosta quente? Não. Eu não gosto. Por que não? Eu só gosto assim. Assim, ali embaixo. Tá bom. Só que vai demorar ali lá. Eu falo comando. Ó, olha aqui, ó. Ó, já tá pretinho. O quê? Aqui, tá pretinho já. Ah, mas Coloca mais aqui lá, ó. Aqui. Ó. Nham, Olha nham. só, fica mais pretinho ainda. Mas Graça não gosta pretinho? Eu gosto. Eu não gosto. Você não gosta? Tá preta. Olha a marshmallow. Ó, tá preto. Ai, não vou papai. Papai. Agora tá pronto. Olha. Pegou Olha só. Aqui. Alô. Olha só. Olha. Olha preto. Pode comer. Deixa eu ver, Gwen. Gosta. Nem tá preto, Gwen. Ó, isso é preto, ó. Ó, olha o meu, olha o meu. Isso é preto. Eu não gosto. Mãe, olha. Come a preto. Pra mim. Aqui tem, ó. Eu já tenho aqui, ó. Não, mas não tá preto. Pode comer, Gwen. Não, não. Dá pra papai. Come esse. Agora tem luz, ó. Vai, coloca. Tá, mas o outro também tá no chão ali. Assim, lá. Aí. Eu não gosto quente. Ah, você não gosta de quente? I don't like Até que saiu. a chala. Xalá. A pupa xalala. Já queimou. Dá-lhe Nossa, cá. que bonitinho. Por isso que a Laura deixa for longe do... É bom, Gwen? Queimou? Hã? A luz. Você gostou? E agora? Esse aí, o marshmallow. Você comeu o presente. Cadê? O marshmallow? É. Esse é o presente. Era presente. Você gostou? Você comeu bastante, né? Eu ouvi. Eu comi duas. Acho que mais. É um 20. Papai, a minha não ainda. A minha só foi. Agora pra mim, parabéns. Tô brincando. É? Com minha papai. Já acabou o marshmallow? Não. Já, né? Você queria mais? Gwen, lá? Agora tá.
pra noite. É. Parabéns, Gwen Laura. Eu abri o presente dormir. É, eu acho que Dia das Crianças não tem musiquinha, né? Né? Fala que the Francis fishing alone. Yeah, Uhul! Friends of Jesus